da Igreja de São Vicente, de Santa Maria do Castelo, um museu, os sítios onde nós cirurgicamente vamos parar, são sítios que têm história e que é importante que se saiba contar essa história. E a pessoa que vai andar com tudo neste momento está a recolher toda a informação necessária para que, quando arrancarmos, se arranque com qualidade, com um produto, vender um produto, vender bem, bem a Abrantes, tudo é o que nós queremos. E então, não fazia sentido comercialmente estar a começar agora, que é a época baixa no turismo, né? Não fazia sentido. Mas nós queremos começar agora porque queremos, durante estes meses, até março, vamos andar por aí quase todos os fins de semana, mostrar o carro, mostrar o clube, a perceber o tempo que demora entre cada um dos pontos, porque, como já percebeu, nós temos recursos com vários preços e com várias duração temporal. E daí ser importante nós percebermos onde é que podemos, por exemplo, em 15 minutos, que é o mais básico, nós não podemos dizer muita coisa, porque nós vamos a parar em muitos sítios, as pessoas quase não saem daquele sítio, vão a dois ou três sítios, e se falarmos muito, as pessoas depois acabam por não passear nada pela cidade. É, no fundo, é alguém que quer um passeio mais rápido, mais a fugir pela cidade, pronto. E daí até um passeio mais aprofundado, que é um com 2 horas, que aí sim incluindo as margens do rio, os principais monumentos. Estamos a procurar também que possamos levar as pessoas à Igreja da Misericórdia, que, quanto a mim, parte do castelo, são talvez os 2 grandes monumentos a visitar em Abrantes. Pronto, isto são coisas amorosas, porque Abrantes nada está feito ainda, é o meu entendimento. E nós queremos fazer e queremos fazer bem. E então vamos andar com calma, fazer as coisas, não temos pressa absolutamente nenhuma. Queremos, é, como disse, fazer as coisas bem feitas. O porquê de uma aposta do tuk-tuk em Abrantes? O tuk-tuk talvez seja aquilo que dá mais, nesta fase, mais que é pioneiro, que dá mais visibilidade a um projeto mais alargado a nível turístico que nós temos para a cidade de Abrantes. Casei cá, constituí cá a minha família, não nasci cá, nasci na concentração, mas vivo para Abrantes com 5 anos, portanto, eu sou abrantino, adotado e adoro Abrantes, e o que puder fazer para que Abrantes seja uma terra melhor, o que depender de mim, eu quero fazer. Abrantes já me deu tanta coisa, deu-me uma família bonita, deu-me tanta coisa, e eu também acho que todos nós temos a obrigação de fazer qualquer coisa por Abrantes. Então, o Duque é o ser inovador em Abrantes, é aquilo que, digamos que é uma máquina de marketing, nesta fase, porque esta firma que é Fório ABT Turismo já tem 5 apartamentos de alojamento local, 4 em Abrantes e 1 em Constância, tem o tuk-tuk e vai ter em funcionamento, ainda não está também em funcionamento, fisicamente já temos as condições todas, incluindo a primeira viatura, uma viatura topo de gama da Mercedes, uma Mercedes de 7 lugares, com stops em pele, com um ar condicionado, aquelas carrinhas pretas com vidros tomados, porque qual é a nossa leitura das coisas? É uma coisa muito simples, muito especial. Quem chegar ao Hotel Turismo de Abrantes, por exemplo, ao Luna Hotel, e que felizmente chega muita gente e muita gente de fora, quer visitar o Museu da Metalúrgica do Arte Velho no Termagal e não sabe como. Querem ir à Praia Fluvial da Aldeia do Mato, que é super mediática já, e também não sabem como. O que é que nós queremos fazer? Queremos levar as pessoas a todos os sítios, porque o turismo em Abrantes tem crescido imenso. Este ano, então, para além de ter tido muito mais afluência de gente na época alta, a época que era alta até agosto passou a ser alta até setembro. E está a continuar ainda a ser não tão alta como em agosto, mas muito mais alta do que em anos anteriores. Portanto, mas só centrado aqui no, na cidade ou também no concelho? Eu tenho uma noção um bocado alargada do concelho, porque para além destas atividades turísticas, eu tenho um restaurante com 24 anos no centro da cidade, que é o restaurante Santa Isabel. Uhum. E agregado ao restaurante temos um serviço de transporte gratuito, há 6 anos, salvo erro, em que temos um carro, um clássico, um Mercedes antigo, e que tem um motorista, e que temos 12 parceiros, 12 unidades de alojamento aqui da nossa região, e que quando têm pessoas que querem ir jantar fora, que a maior parte desses alojamentos, ou quase todos, nenhum tem refeições, quando querem ir jantar fora e beberem uma boa garrafa de vinho e darem mais à vontade, telefonam-nos e nós gratuitamente não cobramos nada pelo transporte, vamos buscar as pessoas aos alojamentos, levamos-las ao restaurante, mais que isso, oferecemos um pequeno tour pela cidade, trazemos-las ao castelo e ao Mirador do Alto de Santo António, basicamente são esses 2 sítios,
e devolvemos-las ao alojamento. Portanto, pagam só a refeição, não pagam nada do transporte, nem no pequeno passeio que nós lhes oferecemos. Portanto, eu tenho um conhecimento vasto e muito profundo daquilo que é o turismo na região de Abrantes neste momento. E a afluência de pessoas não se limita ao centro histórico. Em todos os alojamentos que eu conheço aqui na região, até em concelhos limítrofes, assistiu-se este ano a um acréscimo enorme de turistas. Portanto, eu acho que, particularmente em relação a Abrantes, vai haver um incremento muito maior e daí também o nós estarmos a preparar as coisas nesta altura, nesta aposta, porque o Museu de Ibérico de Arte e o Museu Chartres de Almeida com certeza que irão atrair muito mais pessoas, a parte de outras ideias que eu, segundo soube falar por aí, assim meio surdina, que a autarquia tem para, nomeadamente, a recuperação do castelo e as áreas circundantes e algumas outras coisas que por aí se fala. Eu acredito que nos próximos anos, e porque a tendência também a nível nacional é o turismo de interior crescer cada vez mais, os grandes centros estão tudo saturado de turistas nesta altura, eu creio cegamente que isto vai ser um projeto que vai ter sucesso. Se não tiver, olha, também, os carros também têm marcha atrás, a gente mete uma marcha atrás e volta para trás e está a andar, não tem problema. Mas sim, acredito que sim, que vai ser uma boa aposta para Abrantes, e eu acho que Abrantes merece que ter este tipo de ofertas para os turistas que nos visitam. É muito importante, dá um sinal de modernidade e de que nós estamos cá, isto é sinal que nós estamos cá à espera das pessoas para as receber bem, né? Também é um bocado por aí.